Aonde você foi? 2 dias fora de casa. Onde você estava? O que aconteceu por aí? Olha a poeira que você tá, meu. Onde você andou? Ó, os mosquitos aí na tua cabeça. Vão passar veneno? Cansado? Onde você foi? Tava onde? Atrás das meninas? Tá louco, hein, Thor? Tá bom, deixa eu colher meus quiabinhos aqui.